amigos, para dores nos rins, certo? Veja aqui, ó, o coco, é a bucha do coco, aqui, ó, você tira aqui do coco, ó, pega o coco, tira essa bucha de dentro, tá vendo? Aí tira, faz a buchinha, você pega uma garrafinha de água mineral, coloca essa buchinha dentro da sua água de beber, coloca aqui dentro, ó, certo? A buchinha, ó, buchinha do coco verde, seco, qualquer um, certo? O velho coco sinos, amigo que tem dor no rins, tá aqui a solução, certo? Bota uma bichinha dentro, balança, deixa de molho por um dia, aí você começa a beber, bota na geladeira, ó, na geladeirazinha, deixa aqui na geladeira, você bota sua garrafinha d'água na geladeira, e aí, depois de um dia, você, ó, tufo, toma, e você vai ver a solução. Tome como você quer, tomando a sua águazinha normalmente. Sua